pessoa que nos fez o percurso, que é o Bruno Neves, teve o cuidado de escolher o melhor que tem estas duas serras, a Serra São Bernardo e a Serra Fria. Então começa logo praticamente após a partida com a selva de subida do tubo, que é uma inclinação com cerca de 45% de pendente, que está no TSM e também no TSM 43, e depois continua uma grande dificuldade que os atletas vão enfrentar hoje. É de facto o clima, porque as condições atmosféricas são um pouco adversas, por vezes chuva constante ao longo do percurso, e essa é uma das variáveis com que eles vão ter que contar. Yeah, let's go.
Então como é que está a ser? Está bom. I'm cold inside, give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they're hearing me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want in life. Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt. She asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man. Now I'm teaching the game, a veteran better than anybody else who tests me. I'm ready, looking at my hand and it's steady. I'm trending, ascending and blending, lyrical bending. Now I'm spreading and getting my name out now. Yeah, they're hearing me laugh, all the crowds repping the sound. I'm hitting the ground running, up and coming, ain't nothing. Yeah, rookie of the year, I'ma keep it 100. Cold-blooded, no budget, from nothing to something. I ain't bluffing, I got a full hand and a full plan. I ain't gonna stop till I'm at the top, man. Every single drop got me feeling awesome. I'm about to pop, started from the bottom, yeah. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to survive. Yeah, yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words, and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah, I ain't taking a backseat, I'm passing anybody else who is rapping. I'm nasty, ain't nobody able to catch me. They gasping, they cannot compare, they can't match me. I'm at half speed, I got your girl and she laughing and dancing, hanging on my butt. She asking to crash with me, smash with me. She savage, she wants cash money, and she knows that I live lavishly. I wanna live, I'm cold inside. Give all I have just to feel alive. I fight to live, I fight to strive. One day I'll have what I want. I want the whole world in the palm of my hand. I got a plan, I'm the man, now I'm teaching the game. A veteran. Concluída hoje,
em tempos de pandemia, em tempos também de todas as dificuldades que tivemos, muitas jornadas com as condições climatéricas, nesse caso com a restrição de acesso às zonas florestais que houve, fez com que a última jornada fosse adiada até este junho de 2021. No entanto, o balanço é bastante positivo. Este evento, como sabemos, é organizado pela Câmara Municipal de Porto Alegre. Nós apenas o implementámos tecnicamente, mas eu penso que pela reação das pessoas que participaram, é sem dúvida um evento conseguido, é um figurino novo, mas que tem todas as condições de não digo que seja o futuro imediato da modalidade, penso que ainda é um pouco cedo para isso, e os teres de comunicação também têm o seu lugar, mas penso que cada vez mais as pessoas vão gostar desta partilha de trilhos acompanhados por mais duas ou três pessoas na sua própria equipa, e é sem dúvida um figurino que possa ter sido uma novidade, mas penso que tem apenas para. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together. A pandemia, porque infelizmente nós estamos livres dela, o avanço da pandemia vai condicionar as condições técnicas da realização do mesmo, portanto estou convencido que vamos mesmo conseguir nos dias 6, 7, 8 de maio de 2022 levar a efeito a 9ª edição após 2 anos de interregno. A edição vai ser o que puder ser. O que nós neste momento estamos inclinados para avançarmos para 3 dias, sexta, sábado e domingo, colocando os dois eventos mais curtos, o trail de 22 km e o de 12, precisamente no domingo, um pouco para espaçar também as provas e também para criar mais envolvimento com o evento ao longo de mais tempo. Quanto às partidas, que é a imagem de marca do nosso evento, nomeadamente a partida do TSM, pois infelizmente se calhar ainda vamos ter que manter o figurino de partidas por boxes, mas isso é fazer vaticínios, é prever o futuro, isso é completamente impossível. O que nós podemos dizer aos muitos entusiastas do nosso evento, aos muitos entusiastas do trail running aqui no Alto Alentejo, é que nós estamos no terreno a preparar uma grande edição. Yeah, let's go. I ain't the first with the curse, with the thirst that I wanna be better, not worse. Man, it hurts. I'm on this earth with my words and I put them all together, insert, cause I wanna have worth. Working hella hard till they put me in the dirt. Gonna go far, man, listen to my words. Gonna be a star, man, life's like a blur. When you're working this hard, till you get what you deserve. Yeah.